Tá. Um sujeito chega em casa mais cedo do serviço, quando vai no quarto, encontra a esposa dele com outro homem peladinho em cima da cama. Ele diz: que porra é essa, mulher? Amanhã não quero ter essa surpresa. Ele troca o cano de descarga, vem fazendo zoada, que é uma beleza, fazendo bastante barulho e apitando. Quando ele entra dentro de casa, que ele vai no quarto, a mulher está sozinha, pelada. Ele diz: pronto, achei a solução, não tenho mais surpresa nenhuma. E você, que tem esse problema em casa, pois é, a solução é essa. Chegue fazendo bastante barulho em casa, que você não terá nenhuma surpresa. Caju! Esse é corno.